As Olimpíadas Sisuquense vai ficando com as partidas cada vez mais definidas e os bairros vão se destacando na competição. Veja como ficou a rodada de jogos dessa terça-feira. Timbé foi o grande destaque da noite nas partidas de bocha masculina, vencendo Santa Luzia de 24 a 4, seguido do Itinga, que venceu o Juaia de 24 a 8. Timbé também foi o destaque da noite nas partidas de canastra, acompanhado do bairro Santa Luzia, que venceu o Sul do Rio de 4.470 a 2.770. Praça Juaia, Universitário, Centro, Timbé e Itinga foram os vencedores da noite nas partidas de sinuca no Bar do Vilmar. As meninas do Universitário e do Nova Descoberta levaram a melhor, acompanhado das equipes masculina do Areias e Centro. Teve empate do Timbé e do Universitário no futsal masculino. Ambas as equipes marcaram 2 gols. Já o Sul do Rio venceu o Santa Luzia de 5 a 4. Quer saber quais as equipes jogam hoje? Fique ligado ao próximo boletim às 18 horas.